Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Dus e hoje eu vou falar aqui para vocês de jogos para levar na piscina ou na praia. Eu sei que você deve estar falando assim: eita, como assim? Tá um frio desgraçado, de onde você tirou, né? O Reis acabou de fazer o vídeo aí do jogos que tem a ver com o inverno, de onde você tirou aí praia e piscina? Bom, eu não sei se vocês sabem, eu tô aí no outro hemisfério, né? E aqui tá um calor de rachar. E não só tá um calor, mas como o sol fica até quase 10 horas da noite. Então é. O negócio é quente mesmo, né? Então vou falar para vocês aí, né? Aquela oportunidade, vai com a galera na praia ou na piscina, que jogos que dá para levar para isso daí. Eita, areia! Água nas minhas cartinhas? Será? Será que tem alguma coisa que dá para levar? Então, se você ficou curioso, continua assistindo aí depois da vinheta. Esse vídeo tem o apoio do Salão Nerd, a loja de Bagé que entrega seu presente em qualquer lugar. Bom, galera, eu sei que muita essa ideia de piscina, praia com jogo de tabuleiro, né? Principalmente tem quem tem ali um ciúme danado ali com os componentes, com as cartas e tal, já fala assim: não, meus joguinhos, né? Água, como assim, né? Então, assim, tem alguns jogos que são bem apropriados, que tem componentes que não vão, digamos assim, estragar, né? Ao serem molhados ou até mesmo entrar em contato com areia. Né? Bom, vou começar aqui com o clássico Uno, né? Então a gente aqui achou uma versão à prova d'água do Uno. Inclusive, você nem precisa de caixa, né? Você pode levar ele penduradinho assim, né? Então, ó, as cartas, elas são plásticas, tá? Ele vem aqui, ó, elas são até furadinhas, né? Você consegue tirar elas aqui, né? E é aquele jogo que você sabe que a carta ela não vai estragar facilmente. Eu pessoalmente achei fantástico isso daqui. E assim, eu queria falar assim, muita a gente do hobby aqui, né, a gente busca muitos jogos diferentes, mas o Uno é um excelente quebra-gelo, né? Posso citar aqui uma situação, né, em que a gente foi, né, fazer um almoço aqui, né, com pessoas que eu conheço aqui que são estrangeiras, né? E tinha lá um garoto e que não falava muito o mesmo idioma que as minhas filhas, mas na hora que elas sacaram o Uno, né, eles se integraram de uma forma inacreditável, né? Então realmente é aquela coisa, você tem uma criança mais tímida, né, precisa ali quebrar o gelo de alguma forma, isso daqui, ó, todo mundo sabe jogar. E aí essa versão aqui, eu não sei se tem ela no Brasil, né, mas essa versão à prova d'água aqui, perfeita. Falando em jogos à prova d'água, esse eu sei que tem no Brasil, é o Doble, né? Então o Doble ele tem essa versão aqui à prova d'água, né? Acho que talvez a única coisa aqui que pode ter algum problema seja o próprio manual, né? Que você não precisa levar, mas as cartinhas também são no mesmo esquema, são um pouquinho mais grossinhas que a do Uno, né? Elas também são plásticas, né? E com isso você pode levar para onde você quiser, inclusive o próprio tema aqui do Doble, né? Com coisinhas de praia, de piscina e tudo mais, né? Então fica a dica, até aqui o saquinho dele é um saquinho aqui com redinha, né? Já tem até uma, digamos assim, uma forma apropriada aqui para você estar tá levando o jogo, né? Também é um jogo rapidinho que você explica rápido, você pode jogar o quanto você quiser. Né, também excelente para essas situações mais informais aí. Tá? Um outro jogo que é só dadinhos é o Story Cubes, né? Eu tenho aqui a coleção completa, né? São só dadinhos, também são é um jogo ali que tem várias formas de você jogar, né? Às vezes contar uma história, falar alguma coisa que você se lembra, né? São vários conjuntos, alguns temáticos aí que tenha respeito, né? Também ótimo para você levar nessas situações em que você quer jogos mais rápidos e mais informais.
Bom, para não falar que não tem nenhum brasileiro na lista, né? Tem aqui o saco de ossos, né? Eu, por exemplo, já levei ele, mas levei sem esse saquinho, levei num ziplockzinho, né? Também são pecinhas de plástico. Esse daqui dá até para você jogar em cima da areia, né? Você bota ali, né, as caveirinhas e tudo mais, só não pode jogar e cobrir as peças com areia, né? Mas também, como são só pecinhas de plástico, né, fica muito fácil, né, você levar para também jogar em qualquer lugar. Depois, muito fácil, por exemplo, de você estar limpando, né, e não danificar o jogo. Pode até molhar, por exemplo, né? E também é um jogo rápido, né? Esse caso aqui é um jogo para dois jogadores, né? Então, é aquele jogo que rapidamente você chama alguém ali para jogar com você, e é um jogo bem interessante, né? E para terminar, um outro jogo para dois jogadores seria aqui o Hive, né? Ele também, a embalagem dele é um saquinho. Eu tenho aqui o Hive Pocket, né? As pecinhas dele são assim, ó, tá? Então ele também não tem carta, não tem nada, nenhum componente de papel, até mesmo o saquinho, né? Você pode lavar depois, não tem nenhum problema. Você pode levar, pode molhar, né? Pode jogar em cima da areia, que não tem problema. Um jogo aí também para dois jogadores, bem interessante aí. Praticamente um xadrez moderno aí, né? O Hive. Certo, galera? Então eu espero que, para você aí que é fã de jogo de tabuleiro, né? Numa época aí que tiver um pouco mais de calor, né? Eu sei que talvez para vocês esse vídeo esteja um pouco fora de época, né? Mas guarda ele aí, né? Guarda essas dicas aí, para que quando esquentar um pouquinho mais, né, você pegue os seus joguinhos e vá jogar na beira da piscina ou na beira da praia, naquele momento ali, né, que dá aquela leseira, você sacar um joguinho e jogar com a galera. Sempre é bacana, sempre ajuda a quebrar aquele gelo ali, né, e deixar ali uma ocasião que já é divertida, mais divertida ainda, certo? E aí, tem algum outro jogo que você levaria para a piscina ou para a praia, né? Diz aí nos comentários que eu quero saber, certo? Um abração, até mais, até o próximo vídeo.